Bom, estamos de 9 horas e 32 minutos aqui no comando do Edinho Duarte Comunica, no oferecimento de Santa Lúcia, o supermercado da dona de casa e Você Telecom conectada com você. Estamos aqui recebendo a equipe que faz parte da comissão de transposição da Indesul para o governo do governo federal, né? Indesul, Prefeitura Municipal de Macapá e outros, porque tem muita gente envolvida, embora esta comissão ela seja um pouco mais específica. Estão conosco aqui nos bastidores o Antônio Barros, que está ali atrás, já pode até levantar a mãozinha dele e dar o sinal de sua graça para a turma assistir ele, né? O Aguinaldo Santos, nosso querido neguinho, está por aí nos bastidores. E aqui à mesa conosco, o Nestor Júnior e o Carlos Carmesim. Né? Nestor, um bom dia para você. Bom dia, Edinho. Seja bem-vindo ao programa Edinho Duarte Comunica. Obrigado. E Carlos Carmesim, seja bem-vindo também. Bom dia. Bom dia, Edinho. Bom dia a todos os ouvintes e obrigado pela oportunidade. Para começar, começa como essa questão da transposição e onde deve chegar? Quando começou essa jornada de vocês da transposição, o desejo de, através do direito adquirido, chegar à folha de pagamento do governo federal, que isso representa muito para todos, não só para o trabalhador, mas para também o empregador, que é o governo estadual, por enquanto, no caso, o governo municipal, que está bancando os servidores da Indesul e muitos outros servidores que estão totalmente fora do contexto. Né? Por isso eu pergunto também onde vai chegar a transposição, esta grande luta que tem vocês como representantes de um grupo, mas vocês representam muito mais que isso. Bom dia, Carmesim. Bom dia. Vou começar depois do Júnior, complementa. A transposição da emenda 98, ela começou como a PEC, né? Como a PEC 199, começou a tramitar em 2017, né? Foi aprovada em 2018 pelo Congresso Nacional, e essa PEC, essa emenda 98, ela contempla, né? A redação dela contempla aqueles servidores, né, que trabalharam na época do antigo território federal do Amapá e no período de carência, né, quando passou a Estado, ou seja, de outubro de 88 a outubro de 93. Então, nesse período, quem conseguiu comprovar o vínculo, né, está dentro dela. Então, foram 19.835 inscrições dessas pessoas que tinham direito e que trabalharam, né, 19.835. Então, esse quantitativo, ele está sendo avaliado agora, né, na verdade é conta gotas. Daí, esse é um dos motivos, né, de nós estarmos aqui, Edinho. Esses processos estão sendo avaliados onde? Em Brasília. Onde? Na Comissão de Transposição Federal. Né? Do Ministério da Economia. Então, que é a pasta do Paulo Guedes. Paulo Guedes. Tá? E o Júnior quer complementar. Então, essa jornada começa aí, respaldada na PEC 199. De lá para cá, ela foi evoluindo, ela foi se transformando, a luta foi se tornando cada vez mais crível. Né? E qual é o retrato hoje dessa luta? Edinho, a emenda constitucional, depois da PEC, virou emenda, né? Depois que é aprovada. Começa com a PEC 199 e agora a emenda. E a emenda tem número? 98, tá. Muito bem. A emenda vem se arrastando há 2 anos, desde 2018 que foi aprovada, a passos lentos. Eu acredito, Edinho, que os nossos parlamentares daqui do Estado ainda não abraçaram a causa, esperando o último julgamento no STF. Eu acredito que é isso, porque nós temos 8 deputados federais e 3 senadores, o presidente do Congresso Nacional, o senhor Davi Alcolumbre, ele é amapaense, ele é daqui do Estado. E o que a gente vê são poucos parlamentares abraçando essa causa. 2 deputados federais só e 1 senador. Eu não vou citar nomes aqui,
Mas a gente queria, veio aqui no seu programa... Dois deputados federais? Dois deputados, dois senador. E um senador. Por que não citar nomes? Até em homenagem a quem está envolvido. Tá certo, então eu queria agradecer o empenho do senador Randolfe Rodrigues e dos deputados André Abidon e a deputada Massivânia. Pronto, então são dois que a gente, por uma questão até de justiça, tem que evidenciar aqui nesse trabalho. Vocês estão se sentindo a presença desses três parlamentares, um senador e dois deputados federais. E por que da ausência dos demais? Vocês nunca procuraram? Procuramos já inúmeras vezes, sim, tanto o senador Davi, como outros deputados da bancada. Certo. E nós não tivemos êxito com esses parlamentares. Eu acredito que foi o último julgamento do STF, que teve o julgamento e nós ganhamos por unanimidade, por 11 a 0. Sim. É constitucional, é lei agora. E eu acredito que esses parlamentares agora vão abraçar, A causa. Né? O que é que nós pedimos para a bancada? Para a bancada que sentam conosco e para a gente resolver os entraves que está bloqueando. Edinho, nós tivemos o cuidado de não deixar nenhum servidor fora. Nós vamos atrás nos arquivos mortos, tanto da Indesul como da Prefeitura, ajudar esses servidores com folhas de pagamento da época, o que vem pedindo o ofício quando o processo dele é analisado. Sim. A gente tem todo esse cuidado. Mas a gente vê que cada quinzena que passa, eles colocam mais uma barreira para esses servidores. Eles quem? Brasília. Brasília. Coloca mais uma barreira. Agora, a última agora, abrir um canal para o servidor enviar, que é através do e-mail. E todo servidor tem que autenticar os documentos. Mais uma dificuldade. É R$3,76 cada autenticação. E esses servidores, muitos servidores que chegam até a gente, para a gente ajudar esse servidor pedindo ajuda. E aí que entra a força política, né? Quando a gente percebe má vontade, né, para esse pessoal que não conhece a nossa realidade aqui no estado do Amapá, é como se essa emenda não devesse existir. Né? Pô, esses caras estão dando trabalho para a gente, aprovaram uma emenda, primeiro foi lá uma PEC, depois se transformou numa emenda. É como se essa emenda ela não devesse existir em função das consequências que eles estão tendo como um trabalho de fazer esse levantamento todo. Aí entra a força política, entra a presença política, a representatividade nossa, que são hoje os deputados federais e os senadores, que vocês estão se ressentindo da presença deles. Eu só queria concluir, porque esses servidores hoje, a maioria desses servidores que chega até nós, dizendo que não arranjou mais emprego, que estão 30 anos fora do mercado. Muitos entraram em depressão. É preciso que a nossa bancada verifique e conheça a realidade desses servidores. Então, a gente pede aqui que a bancada abrace essa causa para a volta da SAMP, que é um órgão que o servidor não precisa autenticar. Só basta levar o original e cópia e receber. Dizem que a SAMP está cheia, a antiga SAMP, né, que hoje é GRA, é uma gerência regional do Ministério da Economia. Sim. Dizem que ela está abarrotada de trabalho, que está defendendo alguns processos que está na justiça. Mas a gente pede para a nossa bancada resolver essa situação, porque fica mais fácil para esse servidor chegar lá e apresentar sua documentação e enviar para Brasília. Eu estou curioso de saber por que vocês não avançaram com o presidente do Congresso Nacional, Davi Alcolumbre. O presidente, ele sem dúvida faz um protagonismo que todos reconhecem. Sem dúvida, muitas conquistas, inclusive para o estado do Amapá, já vieram através do presidente Davi Alcolumbre. Eu pergunto a você, Carminho, vocês tiveram pauta com ele, com a assessoria dele, por que não avançou? Bem, só para fortalecer o que o Júnior falou, existem dois pontos nessa transposição. Né? Primeiro, ela tem a parte da administração pública normal. Né? Normalmente, a administração pública ela é lenta dos resultados. Ela caminha a passos lentos. Né? E é isso que nós estamos vivendo. Sim. Uma equipe pequena, uma equipe muito pequena lá em Brasília, para julgar 20 mil processos. Sim. Nós descobrimos agora que são 25 mil. Tem 5 mil remanescentes da emenda 79 ainda, que é a emenda anterior. Sim. É muito lenta. Mas as atas semanais, tudo. E a gente percebe, Edinho, que agora
nós temos, como o Júnior colocou, nós temos que usar a outra parte, a questão política. Sim. A questão política, porque senão não anda, só anda se tiver o apoio da bancada federal. Como ele colocou bem, eu vou repetir, né, nós, a Indesul e Prefeitura de Macapá, nós somos 25% da transposição. 25%. É, nós somos hoje de 5 a 6 mil inscritos nessa emenda. Tivemos que viajar a Brasília, fizemos coleta, teve um que deu 5, um deu 10, um deu 50, um pouco veja mais. Veja só, Edinho, nessa coleta com servidores que estão desempregados. Desempregados. A gente não tem apoio do poder público e nem da nossa bancada. Pois é, mas são apenas 25% do total. E os demais? É sério, porque... CAESA, prefeituras de outros municípios. Então... Olha, vamos fazer aqui... Eu queria aqui... só responder a sua pergunta. Sim. Sobre o senador Davi. É, eu e o Júnior aqui, nós já tivemos senador suplente, né, Josiel, né, para a gente poder avançar nessa pauta. Não conseguimos avançar até agora. Né, se alguém ligado ao Josiel estiver ouvindo, nós estamos abertos para a gente poder sentar e descobrir o melhor caminho para avançar, porque não vai ser bom só para o pessoal da transposição. Vai causar um impacto econômico em todo o estado. Porque, digamos que esses 20 mil passem para o quadro, são 100 milhões por mês que vão entrar na economia daqui. É. O estado do Amapá está com desemprego em alta. É o estado mais que tem mais desempregos proporcionais no país. Então, como você colocou, né, para a gente, Josiel, para a gente poder chegar até o senador Davi. Inclusive, nós começamos com o senador Davi também o ano passado. Sim. Não conseguimos avançar. A gente sabe que a agenda dele é muito cheia, é o presidente do Congresso, mas essa é pauta de prioridade número um. Olha, eu tenho uma informação de que o senador Davi estaria chegando aqui no estado do Amapá por volta do dia 15, trazendo, inclusive, boas notícias de conquistas para o estado. Seria interessante retomar esta pauta via senador Davi, através do senador suplente Josiel também. A turma começa a fazer perguntas e a gente vai aqui tabular as perguntas para que vocês possam se responder. Inclusive, eu gostaria de fazer a observação ao Aguinaldo e o Antônio Barros, que se tiver algo que não foi tratado aqui e eles quiserem participar, a gente dá um jeitinho aqui de ingressar. Olha aqui, direto de Calçoene aqui. Ney Santos de Calçoene. Bom dia, Dinho. Olha, gostaria que você fizesse uma pergunta para o nosso, chamou de nosso povo aí da comissão. Eu gostaria de saber por que este ano não saiu nenhum nome das pessoas que saíram de 2019 e notificado oficial, sendo que chamaram até 22 do ano passado, até a ata 22 do ano passado. Este ano as pessoas que saíram em notificador oficial, passado, complementação de documentos, até hoje não saiu ninguém. E eu gostaria de saber se eles podem nos dar essa informação, sendo que este ano chamaram já todos aqueles que saíram em ata. E os que saíram em notificação, acho que é notificação especial, oficial, ainda não foi chamado para deferido ou indeferido. Você entendeu, né? Deu para entender mais ou menos. Está meio confuso o texto aqui. Edinho, a informação que nós temos é que, através do Dr. Jamison França, que é o presidente da Comissão de Análise de Processo em Brasília, é que ele está com déficit de pessoal. Tem pouca gente para analisar lá. Então, essa é a importância do senador Davi. Certo. Entrar para alocar recursos, se for o caso, para o Ministério da Economia lá resolver essa situação. Pedir uma atenção especial para que seja resolvido. Isso aí, às vezes, um telefonema do presidente Davi para o ministro Paulo Guedes, com certeza. O assunto está resolvido. Olha essa outra pergunta aqui para vocês. Vamos lá, então, vamos ouvir aqui. Boa tarde, Roseli. Se você prestar atenção na live, a gente tratou dessas questões. Mas já é uma resposta, fazer um resumo para você. As pessoas que tiveram processos entregues do assessor do senador Randolfo, e do Poder Legislativo, né, sendo aí no Amapá o Poder Judiciário, o TJ, para vocês comentarem, o Ministério Público, né? E o Poder Legislativo, a ALE e as câmaras de vereadores, essas pessoas, o entendimento do governo federal é de que
essas pessoas não têm direito ao enquadramento na conformidade com a emenda 98. Mas nós que criamos a lei, o senador Randolph, os demais parlamentares, a bancada, entende que esse direito abrange a todos, porque lá na emenda não diz que é só o Poder Executivo que tem direito, diz a administração pública do ex-território, do Estado e das prefeituras. E a administração pública, você concorda que quem está no judiciário também é da administração pública? Sim. Você concorda que quem está no legislativo, sim, também é um órgão público do Estado? A Câmara também é. Então, a gente entende que essas pessoas têm direito. E o que temos para o momento é que, tendo o processo indeferido, o único recurso que tem para o pessoal do Legislativo e do Judiciário é entrar com recurso administrativo perante a comissão e, quando a comissão insistir nessa negativa, entrar com ação judicial, tá? Essa questão aqui, ela responde à indagação daquelas pessoas que são do Judiciário e do Legislativo também, não é? Porque no ato da inscrição, todo mundo entrou com seu, né, com seu pedido. Sim. Ou seja, pessoal do Executivo, do Legislativo e do Judiciário. Sim. Só que a comissão lá em Brasília, ela entende que quem tem direito é só o pessoal do Poder Executivo. Então, quando ele fala a LIP, é a LAP, né? Assembleia Legislativa, pessoal das câmaras, pessoal do Tribunal de Justiça. Então, esse pessoal que entrou também, como nós, né, para ser deferido e ir para o quadro, parece que vai ser indeferido. E se for indeferido, ele coloca essas normas, entrar com recurso. Qual é a sugestão que vocês dão para esse pessoal? O que é que eles devem fazer? Deixa eu dar só uma concluída aí, rapidinho, depois o Júnior coloca. Esse pessoal que entrou, que vai sair o nome indeferido, né, e, por exemplo, se eles não quiserem entrar na justiça, ou enfim, eles podem esperar a PEC 007. A PEC 007, ela tem como autor o senador Randolfo Rodrigues. E ela vem... Ela está tramitando? Ela já está tramitando no Congresso. Ela parou um pouco em função da pandemia, mas eles estão esperando o melhor momento para colocar em votação. E o que diz essa PEC? Essa PEC, ela tem uma redação muito parecida... Mais abrangente. Com a emenda, mais abrangente. Inclusive, ela pega Poder Legislativo, Poder Judiciário e os terceirizados, que ficaram, que foram vetados pelo presidente Temer, sim, através de decreto na PEC 199. Então, tem esses dados período aí, de outubro de 93 a outubro de 98. Exato. Tá bom. Deixa eu queria só voltar um pouquinho na questão política. Pode voltar. Hoje, desses 19.835 inscritos, né, fizeram um cálculo, em torno de 6 a 8 mil são terceirizados, que estão vetados. Então, vamos considerar 10 mil desse montante. Sim. Né, 10 a 11 mil. Né, então, desses que têm direito. Então, o Amapá hoje, ele tem... Nós temos já 425 processos deferidos, prontos, Edinho. 425 processos prontos, sem faltar mais nada, nenhuma vírgula. Tudo redondinho, né? Para pegar e jogar no quadro, esse trabalho, na folha de pagamento. Isso aí é fruto do trabalho de vocês. Também. Na verdade, nós temos ajudado esses servidores. Então não são só servidores da Indesul e BMM, não, geral, desses 425, geral. Já entendi. Então... 425. Então, sim, não tem sentido, né, esse pessoal ficar esperando, já que eles atendem todas as exigências da emenda 98. Ou seja, de 19.835, nós temos apenas 425 redondinhos. Na verdade, o total de processos que já foram avaliados, sim, dá em torno de 3.000 a 3.500. Tá, então é de 3.000 a 3.500. É o total que já passou, tá, porque tem processo indeferido, tem para complementação. Perfeito. De documento. Esses 425, Edinho, é para já ir para o quadro federal. Já foi analisado, já foi deferido e já estão aptos para entrar no quadro. Para entrar na folha de pagamento do governo federal. Aqui que entra a força política também. Certo. Na verdade, a gente... Nós citamos três políticos, de um total de 11. Perfeito. Né? Ou seja, são 8... Mas eu estou percebendo em vocês, eu estou percebendo uma coisa fantástica, que vocês não fazem esse trabalho ideologicamente. Embora
se perceba a ausência dos demais, vocês estão trabalhando para trazê-los para a luta. Exatamente. Sim, isso é legal. Ou seja, já tiveram com o Davi, querem de novo. Exatamente. Não é? Com o Josiel, com os deputados federais. Eu acho que é uma questão de engajamento desse pessoal. Nós precisamos de engajar na luta. Precisam de todos, né? Todos. Não só do Randolph e dos dois deputados federais. Precisamos de todos. O ex-deputado PJ está ligado com a gente. Está perguntando o seguinte para vocês, né? Informações sobre o processo judicial da transposição. Aí já é o processo judicial. Especialmente dos 992. O que vocês sabem sobre isso? Quais as tratativas mantidas de junto ao juiz federal aqui, já que está judicializado a questão dos 992. Aliás, eu também sou 992, que sob sua jurisdição está tramitando os autos referentes aos 992, considerando que, segundo alguns, fora dado o prazo de 30 de junho, mês passado, para a Comissão Oficial de Análise dos Processos, a fim de que fosse encaminhado ao referido magistrado estudo técnico sobre a matéria, asseverando que, com a edição e publicação da emenda constitucional, os processos dos 992 em marcha naquela unidade judiciária federal, eles perdem o objeto. E acha que com essa aprovação dos 11-0, ele tá perguntando se perde o objeto desta ação que está na justiça. Qual a posição concreta e definitiva sobre este assunto que esteja ao alcance de vocês responder? Olha, Dinho, foge um pouco da nossa assada. 992, né? 992, porque a nossa luta praticamente é prefeitura e Indesul. Muito bem. A gente está por dentro dessas coisas. Tá. Mas o Anchieta falou em live com o senador Randolph semana passada, uns 10 dias atrás, ele citou os 992. Citou? Citou os 992, que era boa notícia, não estou bem lembrado o que era. Tá. Mas pode deixar tranquilo o ex-deputado Paulo José. Assim aí, como os demais. Os demais, que nós vamos entrar em contato com ele. Os 991, já que ele é 992, então é ele mais 991. Eu daria uma sugestão, eu acho que é importante, porque isso aqui é muito abrangente. Né? Eu gosto. Você poderia também chamar para uma conversa aqui. Tem a Odilene, que é da SEAD. Ela é responsável pela transposição do Estado do Amapá. É. Nós temos também o Nunes, que é do SINDICEP, é o Sindicato dos Servidores Públicos. E eles com certeza dominam bem essa questão. Essa pergunta ela foi feita. 2050. Ela foi feita aqui quando o Randolph foi entrevistado. E ele disse, eu me lembro, naquela oportunidade, que haveria necessidade de fazer o que vocês estão fazendo. Organizar uma comissão dos 992, e aí lá com o juiz, despachar, verificar e tudo. Fazer essa caminhada, que é uma caminhada dura que vocês estão fazendo. Porque tem gente, Camezinho, que acredita na luta de vocês, mas tem gente que não acredita. Olha aqui o que está chegando para vocês aqui. Eu vou ser muito sincero, ele está dizendo aqui, o Edilson de Oliveira. E honesto com vocês aí, que estão no rádio. Em afirmar que eu vou morrer, ele está dizendo. E muitos também irão, sem entrar no quadro da União. Isso tudo foi elaborado. Mas peraí, a crítica. Certo. Isso tudo foi elaborado, ele está dizendo. Tem muito cético, né? Certo. Tem o ateu, tem o gnóstico, tem todo tipo de gente neste mundo. Isso tudo foi feito, ele está dizendo que vocês fizeram tudo isso, ou foi feito, para eleger os três senadores que estão aí e passarão 8 anos e nós vamos ficar chupando o dedo. O ouvinte está dizendo que tem obrigação de reproduzir e vocês têm o direito de responder. Eu gostaria de responder primeiro, fazendo alguns agradecimentos, né? Essa aí é uma luta, Edinho. Não é uma luta de nós da Indesul, da Prefeitura, é uma luta de todo o Estado do Amapá. Né? E nós confiamos, senão a gente não estava aqui, cada um estava cuidando da sua vida, a gente não ganha nada para fazer isso. Inclusive na pandemia agora, o Júnior, que é um pouquinho mais novo do que eu, né? E o Aguinaldo, eles estão mais para a rua, eu fico mais em casa, mas a gente vai se ajudando. Né? E é porque acreditamos que vai acontecer. Não é porque é lei, porque às vezes a gente fala, não, é lei e tem que ser cumprido e ponto final. A gente sabe que tem que ter toda uma articulação política também para que ela seja efetivada. Sem dúvida. Então, eu gostaria de dizer ao Edilson, né,
É o que ele enxerga, é o retrato que ele enxerga. A gente respeita, não é a visão que nós temos. É. Nós acreditamos no povo, nós acreditamos no poder público, nós acreditamos ainda na classe política, que ela vai se juntar a nós para fazer, tornar realidade isso aqui, porque isso aqui é um sonho de muita gente. Sem dúvida. A maioria desse pessoal que está aqui, nessa, que fez a inscrição, está desempregado. Muitos estão passando até fome, se me permite falar isso. Então, vai ser como se fosse a salvação de muitas famílias, inclusive a nossa, né? Que a gente está em dificuldades, nós estamos aqui nessa luta para resolver a nossa questão e ajudar os amigos a resolver a situação deles. Então, e outra coisa, fugindo um pouco, só para concluir, a maioria desse pessoal, Edinho, né? O mais novo é esse menino aqui, ó. A maioria está na faixa de 60 anos. Ele tem 50 já, João. Tem 50. Então a maioria não tem criança mais. A gente que trabalhou há 30 anos atrás, então não faz sentido a gente ficar esperando e não acreditar. Eu gosto muito do que diz o Fernando Mendes naquela música: sorte tem quem acredita nela. Não havia nenhuma expectativa, nunca se falava. É permitido sonhar. Então é um sonho que está se viabilizando, que está se tornando realidade. Pode demorar, pode ter dificuldades, tem muitas dificuldades no caminho. Porque só o fato de vocês aqui, vocês vislumbraram, vocês tiveram uma visão. Olha, se a gente não se organizar aqui, e a gente não dá para defender todo mundo de uma vez só, então vamos começar aqui essa semente da Indesul com a Prefeitura Municipal de Macapá. Diz o ditado popular: passando a castanha, o caju é mais molezinho. Vocês já falaram isso aqui, né? Vai passar o caju. Eugênio, eu queria fazer um comentário com a posição do Edilson. Edilson, né? Edilson. Com certeza, em parte, ele tem razão. É porque os passos lentos, a transposição caminha a passos lentos. E a gente está aqui nessa luta há 2 anos. Estamos há 2 anos lutando. E a gente vem ultrapassando barreiras, a gente vem acreditando, a gente arregaçou a manga para acreditar na transposição, que é isso pode virar realidade, esse sonho pode virar realidade. É por isso que a gente não desiste, a gente está aqui. É. Tem servidor, Edinho, que não sabe nem por onde começar no processo da transposição. Se nós não tomarmos a frente, esse servidor pode ficar fora. E por que eu não concordo só com esse canal de mandar por e-mail? Porque o servidor não tem um celular de qualidade, muitos não têm acesso à internet, verdade, então fica difícil. Verdade. É a nossa preocupação. Mas nós acreditamos, sim, porque nós estamos aqui para mudar essa realidade, com certeza. Olha, o Nazareno Ávila está dizendo o seguinte, a quem quiser responder aqui. Acho que além da má vontade da Comissão de Brasília, a emenda dá direito a pessoas que estavam trabalhando no Amapá até a determinada data de 93, né? Ocorre que pessoas que ingressaram no Estado muito depois desse limite do tempo apresentaram documentos sabendo que não preenchiam todos os requisitos. Imagino que isso também faz demorar mais ainda a apreciação dos processos. Quando um processo desse é julgado... Vocês concordam? Concordo, sim. Concordo, sim. Quando esse processo é julgado... É o Nazareno Ávila. Nazareno, quando esse processo que eles deram entrada é julgado, quer dizer, deixa de julgar um processo que tem direito, claro. Sim. Mas ele é julgado indeferido pelo marco temporal. Então, ele vai estar fora, ele vai estar indeferido. Tem condições de recurso? Tem, mas vai sair indeferido porque ele está fora do marco. Mas a gente tem que entender e contar com a demora também, avançando, porque esse cidadão que eu estou dizendo aqui que pode estar atrapalhando por não ter direito, ele vislumbrou a esperança de ter esse direito. Com certeza. Então, ele tem esse direito de entrar e de alguém dizer para ele: olha, está faltando documento aqui. Aí ele vai arrumando. Chega no fim, ele percebe que não se enquadra, tudo bem. E ele não vai perder tempo, porque a PEC 007 está aí, e ele vai ter o direito. Tem que acreditar. Já falar deputado, né? Mas, Edinho, eu queria voltar aqui rápido na questão da bancada federal, porque eu acho que é aí que está essa parceria a gente tem que fazer para a gente poder acelerar o processo. Esse processo está caminhando a passos lentos. Né? Como eu falei, a idade não nos permite esperar mais 5, 10 anos. Perfeito. Permite. Né? Até porque, se a emenda 98 ela nasceu, né, para contemplar
e para premiar aqueles pioneiros do estado do Amapá, do antigo território. Então que negócio é esse? Na hora de dar o prêmio, demorar para entregar. Então não tem sentido. Eu gostaria mais uma vez, né, de pedir aqui, né, ao senador Davi Alcolumbre, que é o presidente do Congresso Nacional, em determinados momentos é a principal autoridade desse país, né, a primeira ou a segunda, né, que ele pegasse essa questão da transposição. E não só, ele reuniu há uns meses atrás com a bancada federal, com a comissão, né, e daquela reunião se discutiu alguns encaminhamentos, mas eu acho que ele tem que pegar, não fazer isso. Ele tem que pegar, ele se tornasse protagonista dessa conquista essa também, comissão, né? Comissão aqui, ele pegar o pessoal da transposição, ele pegar os representantes de cada segmento, levar lá, colocar numa sala, na sala lá do Senado, chamar a Comissão Federal, colocar aqui, gente, vamos trabalhar com data, isso aqui vai demorar, vamos resolver. Está faltando alguma coisa, ele viu? Tem poder para isso. Essa questão também da vaidade das pessoas acaba atrapalhando também, né? Edinho, se nós tivéssemos o mesmo direito e os deveres de Brasília, estaria andando. Por quê? Quando o processo do servidor é analisado, complementação, vou citar aqui um processo. Processo complementação de documentos. Sai em ata. O servidor tem 60 dias, o prazo de 60 dias para enviar esse documento a Brasília. E depois que o servidor envia, qual o prazo que Brasília tem? Não tem prazo. Então vamos trabalhar com prazo. Essa é uma luta para esse processo da Emenda Constitucional 98 andar, se Brasília trabalhar com prazo. O WR de Sá está perguntando o seguinte: alguma coisa sobre estender aos funcionários efetivos que são de 93 a 98? Eu acho que a PEC, ela, 007 é branca. Ela contempla. Dá direito. É essa pergunta contempla, que o ouvinte está fazendo aqui. Novamente aqui, focando na que eu acho que é importante a gente aproveitar, você tem muita audiência, eu tenho certeza que tem muito assessoramento aí, muitos assessores escutando com seu programa. Né? Nós colocamos dois deputados e um senador. Nós viajamos a Brasília e a gente percebe que um deputado federal, ele tem um peso muito grande perante as comissões federais. Um senador, um pedido dele é uma ordem para essas comissões, né? É claro que ele vai ter o traquejo para encaminhar isso aí. Então, o que é que precisa? Eu não vou nem colocar diferente, porque a nossa intenção aqui não é criticar, não é bater na bancada federal. Nós queremos eles como parceiros. Como parceiros. Para resolver isso aqui. Porque vai ser bom para todo mundo. Inclusive para eles. Parabéns pela inteligência resolver, de vocês. Né? É por aí mesmo. Vamos pegar. Tem deputado, vou até citar nome, né? Trazer o deputado Camilo para perto dessa questão. Pode citar todos os nomes. Trazer o deputado federal Acácio Favacho. Deputado Acácio. Vinícius Gurgel. Vinícius Gurgel. Leda Sadala. Perfeito. Aline, né? Aline Gurgel. Aline Gurgel. Fazer esquecer uma corrente, né? Corrente. Você já pensou, 8 deputados pedindo, 3 senadores remando na mesma direção? Eu tenho certeza que muitas dessas situações vão ser resolvidas. Eu queria fazer um comentário. Edinho, nós não temos mandato nenhum. Fizemos uma coleta com esse povo desempregado da Indesul e da Prefeitura e fomos até Brasília. Veja só, nós conseguimos legalizar a Indesul e começou a sair os nomes. A gente sem mandato, sem dinheiro, a gente começou a andar. Quando o processo começou a andar para a Prefeitura e para a Indesul. Com essa viagem lá, imagine um deputado, um senador nos ajudando. Com certeza o processo vai andar mais rápido. Deixa eu fazer só um comentário rapidinho. Nós já estamos caminhando para o encerramento da nossa entrevista. Tá. Então aproveitem bem esse crepúsculo. Inclusive nessa fala do Júnior, quando nós nos preparávamos para viajar a Brasília, né, um comentário lá nas nossas postagens, né, bem forte. Mas não adianta, né? Se a bancada não resolve, alvará um peão vai resolver. E nós conseguimos avançar. Então a gente queria estar aqui e queria pedir a nossos parlamentares, nossos 8 deputados federais, nossos 3 senadores, principalmente o presidente do Congresso Nacional, Davi Alcolumbre, que nos receba, que sente conosco, que abrace essa causa, que não é meia dúzia, são 20 mil famílias. Exatamente. Precisando, vai alavancar a nossa economia do Estado. Então a gente está pedindo aqui, em nome do povo do Amapá,
que ele faça alguma muito coisa bem, pela gente. Muito bem. Só queria fazer um breve comentário, Edinho, assim, a respeito de que, pelo que deu para entender na fala do nosso amigo Carlos Carmesim, assim, esse grupo não pode ficar com pires na mão, correndo atrás, porque existe, como nosso amigo aqui falou, sem recursos, sem dinheiro, foram até Brasília, conseguiram legalizar. Imagina a força que tem um parlamentar, são 8 deputados federais, 3 senadores, então abracem essa causa, que não é uma causa só deles aqui, é uma causa do povo do Amapá, dos ex-servidores que prestaram um imenso trabalho à população amapaense. Muito bem. Os meus agradecimentos, as considerações finais de vocês. Queria agradecer a você, Edinho, pelo espaço dado aqui para a gente. Agradecer a todos que acreditam, que confiam no nosso trabalho. E agradecer também ao senador Randolph, a deputada Massivânia e o deputado André Abidon, pelo que ele tem feito nesses 2 anos de luta conosco. E agradecer todos os nossos ouvintes aí que estiveram conosco nessa manhã de domingo. Muito ele obrigado. Agradeceu. Eu gostaria de agradecer a uma pessoa especial também que tem nos ajudado muito, se chama Áurea Brito, que trabalha na CEA. Ela está há 10 anos nesse circuito, uma pessoa que tem nos ajudado muito. A Roseli Martins também, da Telemapar. Enfim, gente, pessoas importantes. E agradecer a você e pedir, Edinho, que você continue com essa pauta no seu programa. Com certeza. Todo domingo você dá uma cutucada para, né, cobre dos deputados, um muito pedido bem. Seu aí. Faça contato político para nós aí. Vamos manter esta conexão. Edinho Duarte comunica e a comissão sempre. Ótimo, obrigado. Abasteça a gente de informações. Todos os domingos nós vamos estar aqui com esta pauta em evidência. E agradeço. Até a efetiva conquista. Agradecer a sua quiser. Esposa também, Clema Duarte, que ela fez esse link com a verdade, comissão. É. Então, ela está lá na luta obrigado, junto com você. Clema, ela está no bom conosco. Muito obrigado. Nós queremos agradecer também ao Aguinaldo Santos. Bom dia, Neguinho. Nosso amigo particular também, o Antônio Barros, e a todos os integrantes desta luta, que é a Comissão de Transposição da Indesul, Prefeitura Municipal de Macapá, e demais trabalhadores que pretendem, portanto, obter esta conquista.